A noi piace pensare che non sono difficoltà di un'altra parte del mondo. A noi piace mettere in evidenza che sono delle difficoltà che non hanno origine nella collocazione geografica di quella persona o di quella situazione. Pensamos que trocando experiência faz parte do nosso fortalecimento. Nós, no nosso país, temos algumas limitantes. Limitantes de ordem humana, de ordem financeira e de ordem mesmo motivacional para a produção. Mas a própria tecnologia da manutenção e rejuvenescimento do solo é uma tecnologia formidável que dá para levar a Moçambique e apostar nesta componente de agroecologia. Porque em algum momento temos muitos gastos por compra de produtos químicos que estamos a entender que traz prejuízo para o solo e traz prejuízo para o humano. Ao passo que com capim podemos trabalhar, com estrume da vaca podemos trabalhar para ver se podemos produzir uma boa produção que pode ser sustentável à nossa saúde. Camponeses unidos! Sempre venceremos! Camponeses unidos! Sempre venceremos! Globalizemos a luta! Globalizemos a esperança! Globalizemos a luta! Globalizemos a esperança! Homem e mulher consciente! Na luta permanente! Homem e mulher consciente! Na luta permanente! Na luta!